Ok, podemos começar, Wagner. Está tendo um ok aqui, beleza? Ótimo. Então, boa tarde a todos. Nós vamos passar para a apresentação peraí, deixa eu voltar aqui na minha tabela. Do Rafael Vieira, que é orientado pelo professor Cláudio Alejandro Salazar Mora. E nós temos a presença como avaliador externo, o Ciro Ávila, que eu já estou vendo ali no cantinho. Tudo bom, Ciro? Tudo já é a caixa. Tudo bem. Queríamos agradecer, então, a presença do Ciro, que gentilmente nos se colocou à disposição para colaborar com o nosso trabalho de formatura. Então, Rafael, nós temos. Você pode começar a sua apresentação, são 15 minutos, tá? E depois a gente passa para as questões da banca na sala específica. Ok, obrigado, professora Raquel. Estão me ouvindo? Sim, né? Sim, estamos ouvindo. Ok. Então, esse trabalho é intitulado Restauração e Balanceamento de Seção no contexto do Cinquenal Moeda, Quadrilátero Ferrífero, Minas Gerais. Eu sou o Rafael Moretti Arantes Vieira e eu fui orientado pelo professor Cláudio Mora. A área de estudo, ela fica no sudeste brasileiro, mais especificamente ao sul da capital do estado de Minas Gerais, Belo Horizonte, e a oeste do município de Itabirito, e ela é delimitada também a oeste pela Serra da Moeda. Seções geológicas, elas são dos métodos mais clássicos da geologia de investigar a geometria das rochas em subsuperfície. E a realidade de uma seção geológica, ela depende do volume, qualidade dos dados disponíveis em superfície, como mapeamentos e medidas estruturais, como também de subsuperfície, como métodos geofísicos e furos de sondagem, além da interpretação que dá o sentido geológico à seção. Então, aqui a gente tem uma seção como exemplo de Guimarães 1951, do Quadrilátero Ferrífero, que inclusive passa pelo Sinclinal Moeda. Os objetivos do trabalho são a construção das seções geológicas no sinclinal moeda, desenvolvimento do domínio do software MOVE, tanto na restauração quanto no balanceamento das seções construídas e também na modelagem e no aprofundamento no próprio software. A estimativa do encurtamento sofrido em cada seção e a avaliação e testagem dos modelos cinemáticos propostos e discussão com os modelos existentes na literatura. Então, o quadrilátero está inserido no contexto do sul do Crato São Francisco. Então, ele tem essa geometria quadrangular que dá o nome, e ele é formado essencialmente por três grandes sequências de rochas: duas Archeanas, que a primeira seria os complexos metamórficos TTG, granítico-gneiscos, do Bação, Bonfim, Belo Horizonte, Santa Bárbara, os granitoides Mamona e Caeté, por exemplo, também Archeanos. A gente tem uma sequência metavulcana sedimentar do tipo Greenstone Belt, chamada Supergrupo Rio das Velhas, aqui em tons de verde. E os principais rochas estudadas são as paleoproterozoicas metassedimentares do Supergrupo Minas, aqui em marrom e preto, preenchendo as principais estruturas dobradas da região. E é notável que os eixos dessas estruturas, e também traços axiais, são por vezes ortogonais entre si, que é uma feição característica dessa estrutura. Então, aqui na coluna estratigráfica, a gente tem uma sequência de eventos tectonomagmáticos, arqueanos, que dá origem ao supergrupo das Velhas, ao embasamento. E aqui tem no supergrupo Minas, há uma inconformidade basal, que inicia o supergrupo Minas com o grupo Caraça, com a abertura da bacia, com rift e aprofundamento do ambiente. A gente tem o grupo Itabira, que seria a transgressão definitiva, com formações ferríferas do tipo Lago Superior e carbonáticas estromatolíticas da formação Gandarela. A gente tem o grupo Piracicaba, que seriam sequências transgressivas e regressivas, com contribuição fluvio-deltaica. E a inversão da bacia Minas se daria na orogênese transamazônica, de idades Siaceanas, que teria o grupo Sabará como depósito Flysch e o grupo Itacolomi como depósito molásco pós-orogênico. Então, o quadrilátero ele se insere no contexto de retroarco, na colisão entre o cráton São Francisco e o cráton Congo, aglutinando também
o complexo Juiz de Fora como arco insular e tendo o complexo Mantiqueira como arco continental do São Francisco. A sua, ele é delimitado pelo terreno juvenil chamado Cinturão Mineiro, que também tem idades riacianas, mas chega a idades de granitogênese siderianas também. Os modelos estruturais para a evolução do quadrilátero são complexos e divergentes, porque é difícil ter uma cronologia exata das deformações que geraram o quadrilátero. Então, das deformações que atuaram no Supergrupo Minas, a gente tem os eventos transamazônicos e brasilianos. No caso brasiliano, seriam efeitos distais da faixa Araçuaí, a leste, e a faixa Brasília e Ribeira Sul. Então, parte da geometria do quadrilátero está associada à geometria de domos e quilhas, aqui em Cuts e colaboradores de 2019, propondo uma geometria já no Archeano, e depois, no colapso orogênico do Transamazônico, a gente também tem o reforço dessa geometria, afetando aqui o supergrupo Minas com a geometria de dobra. Temos o modelo de Ende e colaboradores 2005 e 2020, que coloca o quadrilátero ferrífero como uma estruturado em naps. Então, essa seria a nap curral, aqui na imagem, e o flanco normal do nap curral, ela seria o quadrilátero, seria o sinclinal moeda. Então, aqui simplificando o modelo de quais deformações geraram as sinformes da região, a gente tem parte da estrutura relacionada à ascensão dômica e parte relacionada a uma compressão, no caso aqui, por Rupert Davis, considerada brasiliana. Restauração é o método que foi utilizado para avaliar essas seções e ele consiste numa retrodeformação de uma seção deformada até uma geometria pretérita esperada para o tipo de rocha da região. Então, se a gente tem uma seção dobrada de rochas sedimentares, ela é restaurada a uma seção plano paralelo horizontal do tipo layer cake, que chamamos de sedimentar. Então, é necessário saber qual modelo cinemático vai ser usado na restauração para fazer o processo adequado. Essa é uma seção exemplar que ela está dobrada e falhada. Então, reverte-se o rejeito das falhas e desdobra-se com referência ao pinline escolhido em geral paralelo ao plano axial da estrutura. Essa é a equação que descreve o encurtamento sofrido pela seção ao comparar o comprimento de linha da seção restaurada e deformada. Balanceamento é um conjunto de quesitos e premissas que uma seção deve cumprir ao comparar a seção restaurada e deformada. Então, Elliot, 1983, descreve que a seção deve ser acurada, ou seja, englobar e ser compatível com os dados presentes na área. Ela deve ser admissível, então compatível com o contexto regional, tanto com a geologia local, quanto o estilo deformacional, etc. Ela deve ser restaurável, então a restauração não pode ter hiatos ou sobreposições ou inconsistências geométricas internas. Ela deve ser balanceada em área e comprimento de linha. Então aqui a gente tem um exemplo de uma seção que é desdobrada e que ela mantém as espessuras das camadas e os comprimentos de linha no desdobramento. E aqui a gente tem uma área deformada a zero, que é restaurada para uma seção original, também de área a zero. Quando ela cumpre todos esses quesitos, ela é considerada uma seção válida. As premissas do método são essas que se dão entre a seção deformada e restaurada, que é a preservação da espessura e comprimento de linha, todos os vetores da deformação devem estar contidos no plano da seção e as rochas devem preservar a densidade entre um estado e outro. Aqui eu cito diretamente Grosson e colaboradores de 2012, que diz: o processo de restauração é tomado como sinônimo erroneamente de balanceamento de seção. Na maioria das metodologias, a restauração é necessária para o balanceamento, mas uma seção restaurável não é necessariamente balanceada. O software MOVE ele foi utilizado na aplicação das metodologias já revistas, e também ele serve na modelagem, construção, restauração e validação de seções geológicas, sendo um software de geologia estrutural em geral para 2D e 3D. Então aqui está um exemplo de uma modelagem de seção, aqui está as dobras sendo modeladas, avaliando-se os comprimentos, as espessuras da camada, e aqui há uma modelagem por Ramsey Folds, que é o método das isógonas, essencialmente, que também foi usado para ajustar as seções geológicas desse trabalho.
Esses são os quatro principais algoritmos utilizados diretamente no trabalho: Section Analysis, Line Length Unfolding, que é o método do comprimento de linha, o método de área e o método Factual Sleep Unfolding. Aqui é o método do comprimento de linha, que ele não é cinemático, então ele essencialmente pega as camadas deformadas e estica elas com referência a um datum, que aqui no caso é perpendicular à falha, aqui o datum é horizontal. O método Flexural Sleep, ele é um método cinemático, então ele restaura a seção com um sistema cinemático do deslizamento flexural, que é um mecanismo de dobramento adequado. Então aqui a gente tem uma seção com uma diferença de espessura, e que ao ser restaurada, ela mantém essa diferença de espessura original devido ao método. Essas são as três seções elaboradas. Esse é o mapa de Lobato e colaboradores 2005. E a seção AB é a seção norte, próxima ao periclinal norte do grupo Piracicaba. A seção CD é a principal do trabalho, pois ela está relacionada à seção geofísica em subsuperfície. E a seção EF é a seção sul, confinada entre o bloco Bação e Bonfim. Essas são as folhas Itabirito e Casa de Pedra de Lobato. Então, a seção geofísica ela foi retirada diretamente de Braga 2006 e ela é uma seção aeromagnetométrica com deconvolução de Euler. Então, esses pontos aqui, eles representam anomalias de susceptibilidade magnética, que seriam características da base da formação Cauê, de formações ferríferas, que teriam minerais ferromagnéticos que gerariam esse sinal. Então, essa é a base para a construção da seção central. Essas são as três seções construídas no trabalho. Então, essa é a seção norte AB, a seção central CD, referenciada no mapa, e a seção sul EF. A visualização em 3D, ela é um recurso do MOVE que ajuda a perceber as nuances dessa estrutura. Aqui em superfície, a gente percebe com as camadas expandidas acima da superfície, a relação dos contatos. E aqui, com uma visada para sudeste, a gente percebe o caráter tridimensional que a estrutura do sinclinal moeda tem ao notar a diferença de profundidade máxima entre cada uma das seções. O Section Analysis, ele é a visualização inicial do desdobramento. Então, o que vai ser visto aqui é as espessuras das camadas e os comprimentos de linha inicialmente, para verificar o modelo. Então, aqui, a gente, nas três seções, se notou que as espessuras elas variam de acordo com os padrões estruturais. Então, em geral, estão associados espessamentos a charneiras de dobras, enfim. E os comprimentos de linha, eles, na base da seção, eles têm uma variação gradual entre si, principalmente na central e norte, e nas camadas de topo, eles têm um efeito de erosão que diminui gradualmente, abruptamente, os comprimentos de linha das camadas. Aqui é o desdobramento pelo método do comprimento de linha, isso aqui são as espessuras médias, esses são os comprimentos de cada uma das camadas. Aqui no caso, isso aqui é a base, essa marrom é a base do caraça. E todas as seções foram restauradas com sucesso. Esse foi o pinline utilizado aqui no paralelo ao plano axial das estruturas. E essa coluna aqui, ela mostra as áreas de cada uma das seções e a área somada total e os comprimentos de linha de cada uma das camadas e a somatória aqui no final, em todas elas aqui, que foi usado depois para verificar o balanceamento. Esse é o desdobramento pelo método Flexural Sleep, que também foi muito bem sucedido ao desdobrar essas seções. Aqui no caso, há um pequeno espessamento aqui, que devido ao fato desse método não ser cinemático, mas o Flexural Sleep não há esse efeito. E aqui também tem a tabela com os dados de área e comprimento de linha de cada uma das camadas. E o pinline escolhido também foi paralelo ao plano axial. Aqui é de se notar que esse método ele é realizado em etapas. Então, o primeiro desdobramento, aqui como exemplo na seção sul e norte, ainda tem um pouco de deformação remanescente, que tem relação com diferentes estilos estruturais entre as camadas, ou pequenas diferenças, e uma possível contribuição dúctil da deformação.
Essa é a equação adaptada do encurtamento, aplicando horizontal line length e line length na equação. Então, aqui na seção central, a gente vê que as camadas basais elas têm de 27 a 30% de encurtamento, que é a referência para a camada, para a seção. A seção norte ela tem 19 a 20% de encurtamento na seção, e a sul tem de 28 a 30% de encurtamento calculado. Esse é um teste que foi feito uma expansão das camadas acima da superfície, de maneira que todas as camadas até o topo elas tenham todas as deformações vistas em subsuperfície. Esse teste mostrou que aquelas variações abruptas de comprimento de linha eram controladas pela erosão dessas camadas de topo e não por algum outro efeito geométrico nas três seções. A análise do balanceamento ela é feita com relação ao erro em área e comprimento de linha. Então, ao analisar o erro em área, ele foi comparado com o método de área, que tem a medição mais confiável. O erro do comprimento de linha foi comparado ao método do comprimento de linha, que tem a medida mais confiável. Então, na seção central, a gente vê que o método Fractional Slip foi capaz de restaurar com sucesso com erros menores que 5%, que é o considerado bom balanceamento para uma seção geológica. A seção norte teve o mesmo resultado, com diferenças um pouco maiores, mas ainda abaixo de 5% no erro em área e comprimento de linha, apenas para o método Fractional Slip. E por que só esse método ele restaura de maneira balanceada? Porque o método Line Length e Section Analysis, eles são desdobramentos não cinemáticos, então essencialmente esticam-se as camadas e não há uma cinemática de deslizamento franca, que é o que é necessário para gerar uma seção balanceada. Uma seção seria balanceada. Rafael, você está no seu limite do seu tempo, tá? Na seção sul, a seção não foi balanceada, mesmo com o Fractional Slip, e está associada à geometria distante de dobras paralelas de Ramsey, que não teria manutenção da espessura, ou poderia ser uma interpretação incorreta. Mas o mapa já indica que essa área tem um predomínio de xistosidade acima de acamamento, ela tem perda de espessura no flanco leste, nas camadas, que seria uma evidência de perda de volume, que mostra que essa seção não seria balanceável. Falando sobre o encurtamento, o que gera a geometria da dobra foi tanto um estágio compressivo quanto possivelmente esse estágio de ascensão dômica. Então, se esse estágio de ascensão dômica gerou parte dessa geometria, então ele é responsável por parte do encurtamento calculado. Então, um modelo simétrico foi testado e ele já representaria, por exemplo, 11% do encurtamento. Então, o encurtamento calculado ele não é encurtamento tectônico horizontal, francamente. Tipo, ele não é um encurtamento franco horizontal. Então, a gente tem diferenças aqui de encurtamento na seção norte, que não representam que ela foi menos encurtada do que as outras, mas pode ser uma diferença do fator tridimensional da estrutura do quadrilátero do sinclinal moeda, que pode inclusive estar associada a diferenças na ascensão dômica, já que ele está mais distante do domo bação. Então, como conclusão, foram produzidas e testadas três seções geológicas, todas são restauráveis. A seção central e norte são balanceadas com o método Fractional Slip e, portanto, são válidas. A seção sul não está balanceada em área por nenhum dos métodos. Foram avaliadas as fontes de diferença do comprimento de linha com sucesso em diversos modelos. Os resultados do teste de desdobramento foram compatíveis, ainda que seja uma simplificação. E as estimativas de encurtamento foram realizadas e discutidas quanto ao modelo com sucesso. Então, o software Mover ele se mostrou completamente compatível com todos os objetivos propostos, e ele inclusive tem ferramentas que possibilitaram testes novos assim em relação à geometria dessas seções. Então, ele foi muito bem utilizado. Então, obrigado a todos. Essas são as referências. Obrigado, Rafael, pela apresentação do trabalho. E nós já entramos no tempo da próxima apresentação. Então vou pedir ao Wagner que
que nos libere o link para a gente ir para a nossa sala de discussão. Beleza, Arcanjo. Boa tarde a todos. Nós vamos dar início à apresentação da Daniele Nunes, que foi orientada pelo professor Ricardo Hirata, co-orientado pelo geólogo Carlos Marx, e faz parte da banca a doutora Cibele. Cibele, eu agradeço em nome da Comissão do Trabalho de Formatura a sua participação, tá? O título da Daniele é Urbanização no Controle da Recarga do Aquífero Adamantina em Urânia, São Paulo. Daniele, você tem até 20 minutos para a sua apresentação. Então, pode começar. Muito obrigada, boa tarde a todos. Marcelo, Ricardo, Cibele, Carlos. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, sim. Super bem. Certo, então eu vou apresentar agora o projeto com o título A Urbanização no Controle da Recarga do Aquífero Adamantina em Urânia, São Paulo. Bem, as águas subterrâneas são a principal fonte de abastecimento em muitas cidades do mundo, estão sob contínua pressão devido à urbanização, poluição, superexplotação e mudanças climáticas. O aumento da demanda por águas, marcado por crises de abastecimento de recursos superficiais nos últimos anos no Brasil, traz o tema do uso sustentável de aquíferos no debate da sociedade. Vale a pena dizer que, para além de recurso natural, as águas subterrâneas têm importante papel na manutenção de ecossistemas diversos, sobretudo na sustentação do fluxo de base dos rios. Então, nesse contexto, o entendimento do impacto da urbanização nos aquíferos, principalmente na alteração das taxas de recarga, é fundamental para a avaliação das disponibilidades aproveitáveis desse recurso. Nas áreas urbanas, a precipitação é comumente interceptada por superfícies de baixa permeabilidade, como telhados, rodovias e pavimentos diversos, que podem reduzir a recarga natural e aumentar o escoamento. Mas essas superfícies, ao mesmo tempo, diminuem as perdas de água por evapotranspiração. Então, as mudanças na topografia e na vegetação natural, nos fluxos das águas superficiais, nas temperaturas acima e abaixo da superfície, na qualidade das águas superficiais e subterrâneas, além de alterações nos níveis de água e na permeabilidade de aquíferos, são consequências do processo da urbanização que modificam o ciclo hidrológico em cidades. Pode-se dizer que, devido a todas essas modificações e à instalação de infraestruturas da rede de saneamento, a recarga urbana é variável no tempo. Diante disso, entender as complexidades da recarga em áreas urbanas é pertinente num cenário brasileiro onde não há muitas publicações sobre tal tema. No estado de São Paulo, a urbanização e o uso da água subterrânea tem se intensificado desde a década de 60, e isso é verificado na cidade de Urânia, localizada no noroeste paulista. A cidade está sobre o aquífero Adamantina, da formação Adamantina, sobre o sistema aquífero Bauru, e tem sido palco de vários estudos hidrogeológicos ao longo de 20 anos. Porém, nesses estudos não foram consideradas nem as heterogeneidades do terreno e nem os diferentes tipos de ocupação do solo e nem a evolução da malha urbana com o tempo. Além disso, uma das incógnitas que sempre persistiram foi a quantidade da água subterrânea, a quantidade da água advinda dos vazamentos de esgoto que contribuem como recarga. Então, desse modo, o objetivo geral do projeto consiste em estimar a recarga urbana no aquífero Adamantina em Urânia, abrangendo a microbacia do córrego comprido, onde se localiza a cidade. E os objetivos específicos são avaliar a influência dos diferentes tipos de ocupação da microbacia do córrego comprido na recarga de um aquífero livre, através do método do balanço hídrico do solo, e também estimar as vazões de perdas das redes de água e esgoto e sua influência na recarga do aquífero.
As metodologias aplicadas basearam-se em revisões bibliográficas de trabalhos com temas pertinentes aos objetivos desse projeto e, primeiramente, foi feita uma aquisição e compilação de dados para, posteriormente, serem aplicados os métodos indireto e direto para estimativa de recarga. Bem, o uso de ferramentas de SIG tem sido uma alternativa para mapear e interpretar sistemas de recarga. Para isso, foi desenvolvida a integração de parâmetros do balanço hídrico do solo com mapas de declividade do terreno, tipo de solo e uso ocupação para determinação de classes de escoamento superficial. Dessa integração, foi feito o mapa de recarga potencial da microbacia do córrego comprido. Bem, o método de Thorne-White Matter, por esse método, a recarga é obtida em função da precipitação, evapotranspiração, escoamento e armazenamento da zona não saturada. A evapotranspiração potencial é a quantidade máxima de água capaz de ser perdida na forma de vapor por um meio contínuo de vegetação que cobre um solo quando este atinge sua capacidade de campo. O armazenamento mostra o quanto de água o solo pode reter, e a recarga ou percolação é o resultado do excesso de infiltração das águas pluviais quando a capacidade de campo atinge seu valor máximo, que é de 125 milímetros adotado nesse projeto. O escoamento superficial é a quantidade de água que escoa antes de ocorrer a infiltração, e o método mais utilizado foi aquele definido pela Sociedade Americana de Engenheiros Civis, que leva em consideração parâmetros de declividade, tipo de solo e uso e ocupação do terreno, conforme a equação abaixo. Já a quantificação do volume de recarga das redes de abastecimento consiste em analisar o equilíbrio entre a água disponibilizada pela Sabesp, a partir da estação de tratamento de água, representando macromedições, e as águas que circulam no sistema, que são chamadas as águas faturadas e não faturadas. As águas faturadas são aquela cujo consumo encontra-se declarado, ou seja, são as micromedições, e as águas não faturadas são decorrentes do consumo não autorizado, submedições de hidrômetros ou relacionadas à ineficiência operacional, que representam as perdas em relação ao volume produzido, que potencialmente irá recarregar o aquífero. Para a quantificação das perdas da rede de esgoto, um equipamento em configuração Arduino está programado para tomar as leituras de vazão na calha parcha da ETE, e esses volumes foram comparados com as micromedições fornecidas da distribuição de água nas casas, fornecido pela Sabesp, estimando-se um coeficiente de retorno, que é de 80%, recomendado pela ABNT de 1986, para representar o volume de esgoto coletado nas casas. A partir disso, o volume de perdas ele vai ser igual ao volume de esgoto coletado menos o volume de esgoto medido na ETE. Isso posto, nós podemos falar agora da caracterização da área. Urânia foi criada como distrito de Jales em 1953 e elevada a município em 1959. Predominou na região cultivos de café, milho, arroz, amendoim e algodão até a década de 1990. Em 2012, cerca de 21% da área total do município era ocupada com agricultura temporária, 21% com agricultura permanente, 1% com área urbana, 38% com pastagem e 19% com vegetação natural. A urbanização na cidade começou pelas áreas norte e nordeste, anteriormente à instalação do sistema de saneamento público, tal qual ocorreu em muitos outros municípios do interior paulista. Na década de 60, o abastecimento era feito por poços privados e o sistema de saneamento in situ era constituído de fossas negras. Na década de 70, a Urânia era abastecida por um poço profundo e se iniciou a implementação do asfalto e os sistemas de drenagem pluviais. A coleta de esgoto começou na cidade em 1973, nas regiões norte e noroeste, em 1985, na região sul, em 1993, na região nordeste, e a partir dos anos 2000, a implementação da rede de saneamento foi concomitante à expansão da malha urbana. Desde 60 até 2020, a área urbana passou de 0,69 km² para 2,26 km². E atualmente o crescimento
se dá pelas regiões sul e sudoeste. Na região de estudo, a formação adamantina ocorre sobreposta à formação Serra Geral, em contato discordante, e é composta por arenitos intercalados com siltitos ou lamitos arenosos, em que tais arenitos são finos a muito finos, possuem cor marrom claro, rosado a alaranjado e seleção moderada boa. O aquífero relacionado é o adamantina, definido como livre de porosidade primária, cuja espessura da zona não saturada é menor de 1 metro nas proximidades do córrego comprido e superiores a 20 metros nas regiões noroeste e sul da área urbana. Já a espessura da zona saturada varia de 80 metros na região sudeste a 140 metros na região noroeste e sul. A descarga local ocorre no córrego comprido, na zona nordeste, e a recarga se dá por águas pluviais e por sistemas de saneamento. O clima na região é definido por duas épocas bem estabelecidas, uma chuvosa de outubro a março e outra seca de abril a setembro, e foram utilizados os dados da estação automática de Jales, devido à disponibilização de maior quantidade de parâmetros meteorológicos, por ter uma série histórica completa. Então, o projeto evoluiu. À medida que se avançou na revisão bibliográfica sobre as metodologias de quantificação de recarga em áreas urbanas e conforme foram disponibilizados os dados meteorológicos e os das redes de abastecimento de esgoto. Na área de estudo, predomina declividade moderada, de 2 a 7%, que é coincidente com a geomorfologia da região, caracterizada por ter relevo ondulado, com predomínio de colinas e morrotes esculpidos em arenitos da formação adamantina do grupo Bauru, com elevações de 300 a 700 metros. No mapa de uso e ocupação, a área foi dividida entre as classes de cobertura herbácea arbustiva, cobertura arbórea, cultivos em geral, plantações de eucalipto, áreas com solo exposto, área urbana e áreas de parques e jardins, dentro da área urbana classificados como área verde. Nota-se que predomina na região o tipo de ocupação rural. E com base nas informações do Instituto Florestal do Estado, foi feito um mapa com predomínio de solos com textura arenosa, que foram reclassificados conforme a sua capacidade de drenância. Então, na combinação de todos esses atributos, utilizando a ferramenta Intersect do ArcGIS, gerou-se um mapa de classificação da área com 33 classes distintas. Essas classes, por sua vez, serviram de base para o cálculo do coeficiente de escoamento. Para isso, foram levados em consideração os parâmetros definidos pela Sociedade Americana de Engenheiros Civis, porém lançou-se mão de interpretações para definir intervalo mais condizentes com os tipos de uso e ocupação do solo presentes na área. Dito isso, observa-se que quanto maior ou pior de argila nos solos, seu grau de saturação e declividade do terreno, menor será o escoamento superficial, maior será o escoamento superficial. Em contrapartida, baixas declividades, solo predominantemente arenosos e baixo grau de saturação favorecem alta infiltração e aí sim menor escoamento superficial. Então, predomina na área um escoamento de 10%. Vale destacar ainda que foram utilizados para balanço hídrico do solo médias progressivas de temperatura e precipitação para minimizar os efeitos de anos muito chuvosos, como 2011 e 2017, que influenciassem no valor de recarga. Com as médias progressivas, os valores das curvas de recargas foram suavizados e com isso foi definido o limite da série histórica de dados, que abrangeu os anos de 2010 a 2019. Desse modo, os valores de recarga foram agrupados em classes, intervalos de 0, maior que 0 a 50 milímetros, de 50 a 100 milímetros, 100 a 150 e maior que 150 milímetros por ano. O mapa mostra que a recarga na microbacia do córrego comprido é heterogênea. A recarga potencial média total observada foi de 100 a 150 milímetros por ano nas áreas com cobertura herbácea arbustiva, solo arenoso e declividade de 2 a 7%.
correspondente ao escoamento superficial de 10%, e com máximos de 189,6 milímetros em regiões planas de declividade menor que 2%. Para a área urbana, os valores advindos da rede de esgoto e abastecimento que contribuem como recarga são 15,1 e 43,23 milímetros por ano, totalizando 58,33 milímetros por ano. Mas, se nós considerarmos que os materiais mais antigos são mais propensos a vazamentos por defeitos estruturais, cabe ainda uma segunda interpretação, considerando uma área de 101,43 km² com redes de saneamento instaladas antes da década de 90. Então, para essa área, os valores advindos da rede de esgoto e abastecimento que contribuem como recarga passaram a ser 23,81 milímetros por ano para esgoto e 68,32 milímetros por ano para abastecimento, totalizando 92,13 milímetros por ano. Nas duas interpretações, os valores de recarga provenientes dos vazamentos da rede de abastecimento foram superiores aos valores de esgoto, e isso já é esperado, porque a rede de abastecimento opera com volumes muito superiores ao volume de esgoto. Bem, com isso, vale retomar que as perdas de esgoto que contribuem como recarga raramente são quantificadas em estudos nacionais, e aqui se propõe uma comparação dos resultados de Urânia, com ano base de 2018, para toda a área do município, com outros estudos que utilizaram métodos diretos ou indiretos para obtenção de seus resultados. Chama atenção aqui também que, em alguns países da Europa, há manutenções frequentes na rede de esgoto, cujos valores de perdas são menores do que os resultados desse projeto. Portanto, conclui-se que os resultados apresentados demonstram tanto que o uso de ferramenta SIG é viável para estimativas de variação espacial da recarga de aquíferos, quanto à importância do cálculo de contribuições de vazamentos da rede pública. As áreas mais elevadas da microbacia do córrego comprido são a menos propícias à recarga natural, isso porque a combinação de altas declividades, solo argiloso, áreas urbanas ou com solo exposto aumentam o coeficiente de escoamento para 50% ou 60% e diminuem a taxa de infiltração das águas pluviais. Foi possível também determinar diferentes recargas naturais potenciais dentro da cidade de Urânia, dentro da área urbana, onde as áreas verdes apresentaram valores de 100 a 150 milímetros e as áreas pavimentadas tiveram valores menores do que 50 milímetros por ano. Isso demonstra a importância de se caracterizar os diferentes usos e ocupação do solo para estudos desse tipo, porque as ações antrópicas se mostraram interventoras das dinâmicas naturais de recarga. Além disso, os valores das perdas da rede de abastecimento e de esgoto que contribuem como recarga encontram-se na mesma ordem de magnitude dos resultados de outros autores, e a recarga dentro da área urbana, ela chega a dobrar o seu valor total quando somadas às fontes de abastecimento da rede pública aos resultados de infiltração direta nas áreas com pavimentação, porque de 46,9 milímetros por ano, o valor passou a ser 105,23 milímetros por ano. E se for considerada a contribuição somente das áreas de atuação das redes mais antigas, o valor passa a ser de 139,3 milímetros por ano. Por fim, conclui-se que os resultados mostraram um papel fundamental dos vazamentos das redes de água e esgoto na quantidade de água que recarrega o aquífero adamantina em Urânia. Muito obrigada. Obrigado, Daniele. Parabéns pelo trabalho. Wagner, pode dar a sala para nós.
Então, bom, boa tarde. A continuação continua o trabalho de formatura da aluna Paula Adriele, intitulado Metamorfismo dos Pelitos do Grupo Don Silverio, na região de Ponte Nova, Minas Gerais, condições e trajetórias do estado de temperatura do metamorfismo. Compõe a banca, a membra externa, a professora doutora Gláucia Queiroga, da Universidade Federal de Ouro Preto, do Departamento de Geologia, o orientador, o professor Renato de Moraes, e eu como membro do TF. Assim que, Paula, por favor, pode continuar. Boa tarde a todos. Vocês conseguem me ouvir bem? Sim. Sim. Ok, muito obrigada. Bom, então, vou começar. Como o professor mencionou, meu nome é Paula Adriano, o professor é meu orientador, o professor Renato de Moraes, e eu estou trabalhando, trabalhei com o metamorfismo dos peritos do Grupo Dom Silvestre. Bom. A minha área de estudo, né, se localiza na região de Ponte Nova, Minas Gerais, né, sendo que as amostras foram retiradas ao longo do leito do Rio Piranga, principalmente a margem sul deste, né. As rochas do meu estudo são rochas períticas, né, que fazem parte do Grupo Dom Silvério, que além de ser formado por estas, ainda é formado por rochas ofibolíticas, calcilitáticas. O grupo ele ocorre intercalado de forma tectônica com o complexo Mantiqueira, que é formado por gnaites, migmatitos e granitos. Aqui, vale ressaltar que o grupo do Osso Velho está dentro da faixa Araçuaí, que, por sua vez, está inserida dentro da província Mantiqueira. O objetivo do trabalho foi a determinação da pressão e temperatura e a idade do metamorfismo dos peritos do grupo do Osso Velho. Aqui, nessa primeira figura, só para ilustrar o que eu acabei de falar, né, a gente tem um mapa geológico simplificado, onde vocês podem observar onde o mouse está passando a faixa, era isso aí, e aqui o grupo Dom Silvério. O losango em preto realça a área onde foram coletadas as amostras. E a segunda imagem só ilustra um afloramento no Rio Piranga do grupo Dom Silvério. Bom. Materiais e métodos. De forma geral, eu trabalhei com dois conjuntos de amostras. O primeiro conjunto de amostras, que seria o conjunto original, foi fornecido pela disciplina de petrologia metamórfica. A ideia original era utilizar esse conjunto de amostras, fazer a petrografia e depois, posteriormente, direcioná-las para os laboratórios, né, para obter as análises químicas e fazer a termobarometria e descobrir a idade do metamorfismo. Contudo, né, por conta da pandemia, essa segunda parte não foi possível ser realizada, né? Então, eu só consegui fazer a petrografia com esse conjunto de amostras. Para que o trabalho não ficasse inviabilizado, né, para que eu conseguisse dar continuidade no projeto, o professor Renato de Moraes sugeriu que eu utilizasse as análises químicas da professora Maria Ângela Fornoni, que trabalhou em uma área próxima à minha, né, num projeto da FAPESP, em 1995. O professor Guilherme, que colaborou com ela, fez esse intermédio e me forneceu as análises químicas. Os métodos utilizados no trabalho foram petrografia, química mineral e termobarometria. No caso da termobarometria, eu utilizei o termocalc, né, para calcular a pressão e a temperatura, acho que foi a versão 3.26. Utilizei também para calcular na termobarometria a planilha metapelite geotermobarometry, onde o termômetro que ela utiliza é o termômetro granada de otita, e os barômetros que ela utiliza é o barômetro GASF, GPMB magnésio e GPMB ferro, e ainda fiz uma pseudo-sessão no programa Perplex. A idade do metamorfismo seria feita através da datação da monazita, porém essa parte não pôde ser concluída por conta da pandemia. Infelizmente, eu não consegui acesso ao laboratório e nem acesso a estudos anteriores nessa área. Bom, então, como eu mencionei, né, eu dividi basicamente o meu TF em duas partes, uma parte que é a petrografia e das análises químicas. Então, eu fiz a petrografia e depois defini a pressão e temperatura apenas com base na petrografia, e depois fiz defini a pressão e temperatura com base nas análises químicas com os métodos mais robustos, tá? E só de forma geral, né, para falar o que foi descoberto na petrografia agora. Observando as lâminas, né,
as lâminas, ensino TOEFL, né, que ela, que sua paragênese é constituída majoritariamente por cianita, granada, biotita e quartzo e muscovita em excesso. A foliação, ela é definida pelos minerais metálicos, como vocês podem ver na figura, né, a biotita e a muscovita. A granada geralmente aparece como tem cristais, geralmente são rochas porfiroblásticas, mas ainda é possível observar rochas que não são porfiroblásticas. A cianita geralmente aparece orientada conforme a foliação principal. A matriz é quartzosa. E, além desses minerais, ainda é possível observar o rutilo e a monazita, sendo que a monazita ela ou está incluída na matriz, que é quartzosa, ou ela aparece associada à biotita, situação em que ela forma halos preocróticos. A esfarolita também é recorrente nas lâminas, não em todas, mas ela aparece. Se não me engano, ela aparece em dois conjuntos de amostras, na 14-1A e na MP37, porém ela aparece de formas distintas. Na 14-1A, ela aparece regressiva, ela aparece sempre inclusa na granada, infelizmente eu não tenho fotos, ela aparece inclusa na granada, é a forma mais, xenoblásticas em pequenas quantidades, nunca superando 5%. Já quando ela aparece na forma regressiva ou pós-cinemática, ela aparece na forma da figura que vocês estão vendo agora. Ela aparece retrometamórfica na lâmina MP37. Os cristais são idioblásticos, que não têm uma orientação preferencial, né, como vocês podem ver. Ocorre associada, geralmente, aos minerais metálicos, como biotita e muscovita. E é como se ela estivesse crescendo em cima dos outros minerais, o que me levou a crer que seja uma esfarolita pós-cinemática e, portanto, retrometamórfica. Bom, a partir da química mineral, fornecida pela professora Maria Ângela, eu consegui fazer uma análise da química mineral. Sucintamente, as rochas estudadas, elas apresentam granada rica em ferro 2+, né, ou seja, o membro final predominante é a almandina. Então, como vocês podem observar nesse gráfico, cerca de 70%, as amostras, elas apresentam sempre mais de 70% de almandina, chegando até 78%. Outros membros finais são recorrentes, como piropa, grossoara e até mesmo espessartita. Mas aí eles variam mais, né? Às vezes é possível observar amostras com mais piropo ou às vezes com mais grossoara, tá? Então, realmente, o que é constante é que a almandina sempre aparece mais 70% e a andradita é o membro final em menor quantidade, que seria do ferro 3+. O plagioclase, como vocês podem ver, ele é um plagioclase mais rico em sódio, apresenta cerca de 30% de anortita e menos de 1% de cálcio-fosfato. E ele foi definido como um oligoclase, oligoclase ou andesina. A biotita, a muscovita e a esfarolita, elas não apresentam muita variação composicional, então por isso eu não fiz muitos gráficos sobre ela. Eu acho que o que vale ressaltar aqui é que a biotita apresenta titânio, né, e geralmente o titânio ele ocorre por volta de 1,5%, mas ainda é possível observar pontos fora da curva, né, que dão até 2,02%. Bom, indo para os resultados, né, a pressão e temperatura propriamente dita. Como eu citei anteriormente, né, a pressão e temperatura ela foi feita em duas partes. Pressão e temperatura com base na petrografia e depois pressão e temperatura com base nas análises químicas e os outros métodos. Tá? Da petrografia, a gente pode concluir que no pico metamórfico, a rocha apresenta os minerais cianita, biotita e granada, uma vez que a esfarolita ela ou é retrometamórfica ou é regressiva. Nesse diagrama aqui, que é o diagrama Takemashi, de Spear e Cheney, 2000, a gente consegue identificar qual a provável reação que descreve melhor o pico metamórfico, que seria a reação de quebra da esfarolita. Seria esfarolita dando granada, mais biotita, mais aluminos sintáticos, que no meu caso seria a cianita. O que me diz que as rochas têm no mínimo 640 graus Celsius e a pressão tem no mínimo 7,5 kilobars. Como mencionado, a rocha apresenta muscovita em excesso na maioria das ocasiões. Então, eu pressupus que
e ela está dentro do campo de estabilidade da Moscovita. Eu não coloquei, né, o diagrama de estabilidade da Moscovita, né, só coloquei, eu apenas coloquei essa linha em amarelo, que mostra o limite inferior de estabilidade da Moscovita. E isso dá os nossos limites, é o limite superior da nossa rocha, né? Então, a rocha, ela só pode chegar até a temperatura de 750 graus Celsius e a pressão de 11,8 kilobares. Bom, a partir da análise das análises químicas, né, que foi fornecida pela professora Maria Ângela, eu pude utilizar o programa Thermocalc, né? O programa utilizado foi a versão utilizada foi a 3.26, e a janela de pressão encontrada foi, a temperatura ficou entre 535 a 641 graus Celsius, e a pressão encontrada foi de 6,2 a 9,5 kilobares. Aqui, né, é uma janela muito diferente do que foi estimado pela petrografia, mas se a gente levar em consideração que a amostra 67B, ela não contém análise de pós-eclase, a 79A não contém análise de moscovita, a 81B não contém análise de esparulita, e a 85C é a única que contém análise de todos os minerais. Se a gente levar em consideração a melhor amostra, que é o frito de C, 85C, a gente obtém valores mais condizentes com os estimados pela petrografia, principalmente em relação à pressão, que daria por volta de 9,6 kilobares, e a temperatura daria por volta de 600, 620 graus Celsius. É, no termocalc, né, eu fiz, rodei duas vezes, rodei uma pressão e temperatura separada e depois pressão e temperatura juntos para ver se variava a pressão e temperatura. Como vocês podem ver, varia, principalmente a pressão e temperatura quando calculada juntas, dá muito menor do que quando calculada separado e com mais rigor técnico, vamos dizer assim. Além do termocalc, eu utilizei outro método para calcular a pressão e temperatura, que foi a planilha Metapelit Gel Thermobarometer. Ela foi elaborada por Dave Walters e conta com o termômetro Granada Biotica, calibrado por esse autor, que eu não sei mencionar o nome, me desculpa. O termômetro Granada Biotica, né, conta com dois modelos de granada, desses dois autores, que eu também não sei pronunciar o nome, e desses outros dois autores, que eu também não sei pronunciar o nome. Eu rodei também nos dois modelos de granada apenas para ver se a temperatura variava, o que não aconteceu muito, né? Então, o intervalo obtido de temperatura com esse modelo de granada foi 560 a 624 graus Celsius, e o outro foi de 578 a 623 graus Celsius. Então, a temperatura não variou muito por conta do modelo da granada. Na planilha, ele ainda dá a opção de escolher o barômetro que será utilizado, né? Então, ele dá três tipos de barômetro, que é o barômetro GASP, o GPMB magnésio e o GPMB ferro. O barômetro GASP, acho que o mineral principal que ele utiliza seria ou a cianita, a silimanita, vai dependendo da sua rocha. No meu caso, o utilizado foi a cianita. O do GPMB magnésio e do GPMB ferro, a equação que calcula a pressão, ela é bem parecida, bem semelhante. Contudo, o GPMB magnésio, ele vai utilizar o membro final da granada, o piroco, enquanto o do ferro, ele vai utilizar a almandina. Além disso, né, o do GPMB magnésio, ele utiliza o membro final da biotita, que é a fluorita. Já o do ferro vai utilizar a anita. As minhas rochas, elas apresentam a almandina, a maior quantidade do membro final é a almandina, né, como eu citei lá atrás, 70, 78%. Então, o barômetro GPMB ferro e o barômetro GASP, por conta de levar em conta cianita, seriam os mais apropriados para o meu estudo, né? Então, se a gente levar em consideração apenas eles, a janela de pressão e temperatura fica um pouco melhor do que a janela de pressão e temperatura. No geral, ficaria entre 560 a 624 graus Celsius para a temperatura e a pressão ficaria entre 4,35 a 10,5 kilobares. Se a gente só considerar os barômetros mais apropriados para o meu estudo, a gente conseguiria encontrar uma pressão de 7,9 a 9 kilobares e uma temperatura entre 600 e 724 graus Celsius. Aqui é só o outro modelo, né? Vocês podem ver, não muda tanto. E, por fim, já concluindo o trabalho, foi feito uma pseudo-seção. A pseudo-seção está marcada aqui com base na química mineral, mas ela utiliza as análises químicas, mas também utiliza a petrografia.
A psicoterapia ela foi feita no programa Perplex, e o programa Perplex ele gera a psicoterapia automaticamente, você só precisa conhecer a sua composição química da rocha. Eu não tinha composição química da rocha, então a solução foi fazer uma composição da rocha montada, que se baseia na porcentagem modal dos minerais que são observados na petrografia, e nesse caso eu utilizei a lâmina MP37, junto com os dados das análises químicas de uma amostra que seria equivalente à da MP37. Então, como eu não tinha análise química da MP37, eu optei por uma amostra a mais semelhante, mais parecida, que no caso foi 85C. Montando, fazendo os devidos ajustes, foi possível obter a rocha montada e rodar no programa Perplex. Esse foi o resultado. A minha rocha, ela, com estaurolita, ela se assemelha ao campo 8, e sem estaurolita, ela se assemelha ao campo 1, que dá temperatura superior a 650 graus Celsius e pressões entre 7,5 e 8,5 kilobares. A provável trajetória de pressão e temperatura é do campo 2 para o campo 1, campo 2 não tem sionita, e aí vai para o campo 1, onde eu vou ter a sionita, a granada e a biotita, e eu não teria a estaurolita, né? Então, provavelmente, essa foi a trajetória, e posteriormente, a rocha provavelmente sofreu o retrometamorfismo e voltou para o campo 8, onde coexiste a estaurolita, a sionita, a granada e a biotita. Além da pseudocessão, no programa Perplex ainda foi elaborado algumas isopletas de alguns minerais para ver se a composição química da minha rocha batia com a pseudocessão. Então, como vocês podem observar, a isopleta do cordonortita, ela condiz com a trajetória de pressão e temperatura, mas a isopleta do X-magnésio da biotita e do X-magnésio da granada dão totalmente divergente, o que nos mostra que a composição química da rocha está levemente alterada ou perturbada, porque ela não bate com a pseudocessão. E, por fim, né, já concluindo, a pressão e temperatura com base na petrografia, a pressão, o intervalo estimado foi de 7,5 ou 11,8 kilobares, e a temperatura estimada foi de 640 a 750 graus Celsius. A pseudocessão mostrou pressão e temperatura condizentes com a estimada pela petrografia, já o termocal, que é a planilha metapelite geotermobarômetro, forneceram resultados aquém do esperado, principalmente em relação à temperatura. A pressão, se a gente observar as melhores amostras ainda cai dentro do campo da pressão estimada pela petrografia, mas a temperatura, a maior temperatura obtida foi 641 graus Celsius, que é basicamente o limite inferior estimado pela petrografia. O provável erro é por conta do retrometamorfismo. Né? Provavelmente o retrometamorfismo perturbou a análise química mineral e fez com que as temperaturas dessem abaixo do que realmente aconteceu, né? E o retrometamorfismo, como foi mencionado, dá para ver em lâmina, né, na MT37, e até mesmo as amostras da professora Maria Angela Fernandes, no relatório fala que tem evidência de retrometamorfismo com clorita na borda da granada, e assim sucessivamente. É isso aí, muito obrigada. Ok, parabéns e muito obrigado pela apresentação. Alguém do público precisa ou quer fazer alguma questão? Temos algum tempinho, dado que até o próximo TF tem alguns. Começa 15h20. 15h20 começa o próximo trabalho de formatura. Ninguém? Então, acho que o Wagner nos pode encaminhar já. 15h20, continuam os trabalhos.
Bom, Wagner já deu ok aqui, a gente vai seguir a apresentação do TF agora no período da tarde. A gente vai entrar agora com a apresentação do Henrique Albuquerque Fernandes, que já está presente. O Henrique foi orientado pelo professor Paulo Borgiani, o tema análise faciológica e estratigráfica da brecha polimítica basal da formação Tamengo, grupo Corumbá e de Acará. Henrique, você tem 20 minutos, participam da sua banca de arguição, professor Ginaldo, como relator, professor Ginaldo Campanha, como relator, eu como membro da CTF, ok? 20 minutinhos. Posso? Eu vou, então, compartilhar aqui a tela. Bom, quero saber se vocês conseguem ver a apresentação e me ouvir bem. Ok. Muito bem, então boa tarde a todos. É, como mencionado, né, meu nome é Henrique, eu vou apresentar o TF, análise faciológica e estratigráfica da brecha polimítica basal da formação Tamengo, grupo Corumbá e Jacarana, orientado pelo professor Paulo Borgiani e orientado pelo professor Miguel Basile. Bom, então essa vai ser a estrutura da apresentação, vou falar os objetivos, o contexto geológico e a área estudada, e os métodos, e partir para os resultados e discussões e fechar, então, com as conclusões. Bom, então, os objetivos desse trabalho são descrever e caracterizar a brecha basal da formação Tamengo, né, que ocorre ali no limite Bocaina-Tamengo, diferenciar entre brechas sedimentares e tectônicas que ocorrem conjuntamente na mesma área, na Serra da Buduquena, interpretar a gênese desses diferentes tipos de brecha e investigar, no caso da brecha sedimentar,
a proveniência sedimentar e seu contexto geotectônico. Então, esses são os objetivos. Falando um pouco do contexto geológico da área, né, então, o Grupo Corumbá está inserido na faixa Paraguai, e aqui a gente pode ver, então, uma área aproximada de onde é a faixa Paraguai na reconstrução do Gondwana, né? Então, a faixa Paraguai é uma faixa neoproterozoica desenvolvida durante a colagem do Gondwana, né? E a gente pode ver que ela se localiza a sudeste do cratão amazônico aqui, né? Eu vou mostrar agora o mapa geológico, tá aqui. Então, a faixa Paraguai, ela se divide nas porções norte e sul, sendo que as duas porções, elas têm diferenças litostratigráficas e geocronológicas importantes, e são separadas aí pela bacia do Pantanal. O Grupo Corumbá se localiza na faixa Paraguai sul, aqui como está indicado, como eu falei, a sudeste do cratão amazônico e a leste do terreno cratônico Rio Apa. Então, essas são as áreas de estudo, né? A é a região de Corumbá e B é a região da Serra da Bodoquena. Bom, falando um pouco agora do Grupo Corumbá, essa aqui é uma coluna estratigráfica simplificada. Na base do Grupo Corumbá, a gente tem as formações Cadwells e Cerradinho, que são compostas principalmente por membros terrígenos, então, arenitos, conglomerados, margas, arcoses, e são associadas à fase rift da bacia, né? Então, é o primeiro estágio de abertura. Em seguida, a gente tem a formação Bocaina, composta por dolomitos estromatolíticos e rochas fosfáticas no topo. Em seguida, a gente tem a formação Tamengo, representada aí por calcários calcíticos intercalado com pelitos. E aqui na base da formação Tamengo tem a brecha, que é o principal objeto de estudo desse trabalho, né? Então, o estudo da brecha não é importante apenas do ponto de vista estratigráfico, mas também paleoambiental, né? Já considerando que ela é de idade ediacarana, um período que ocorreu muitas mudanças na história evolutiva da Terra, e marca aí a transição da sedimentação dolomítica para a sedimentação calcítica. E no topo do Grupo Corumbá, a gente tem a formação Guaicurus, que é composta por pelitos negros. Bom, então eu coloquei aqui duas datações de urânio-chumbo em zircões vulcanogênicos, em níveis de cinzas vulcânicas, né? Então, no topo da formação Bocaina, de 555 milhões de anos, e no topo da formação Tamengo, de 541 milhões de anos, dando à formação Tamengo e à brecha uma resolução temporal, um range temporal bem bom. E, bom, sobre a brecha, tem três hipóteses principais sobre sua formação que são encontradas na literatura. Então, a primeira seria por queda do nível eustático e ressedimentação local, de Bogiani, 98, retrabalhamento por ondas em rampa interior, de Oliveira, 2019, já colocando a formação Tamengo em contexto de rampa carbonática, né? E, por último, a deposição em taludes gerados por grabens locais de Ramos, 2019, em tectônica, então, extensiva. Eu vou voltar a isso mais para frente. Bom, então, agora, um detalhe naquelas duas áreas de estudo, né? A área A, a região de Corumbá, e a área B, a região da Serra da Bodoquena, Mato Grosso do Sul, o mapa geológico de cada uma, indicando os pontos de afloramento estudados. E aqui na área B, na região da Serra da Bodoquena, a gente tem esse grande número de falhas inversas, associadas já ao Fold Thrust Belt Paraguai. E eu queria chamar a atenção para essa falha Veneza aqui, que é onde ocorrem as brechas cataclásticas, né, as brechas tectônicas que foram estudadas nesse trabalho. Bom, métodos. Então, foi realizado o trabalho de campo na Serra da Bodoquena em Corumbá, com levantamento de seções colunares e realização de contagem de classos na mina Lajinha, em Corumbá. Então, a contagem se deu nesses quadrados 1 metro por 1 metro, nos quais foram considerados todos os classos e anotadas as litologias para identificar variações. E também foi analisada a petrografia, né? Então foram descritas 23 seções delgadas de diversas faces de brecha e rochas associadas. Também foi feita análise de imagens, né, a partir de fotografias, isso exclusivamente para as brechas tectônicas. Então, em diferentes porções da falha, foram tomadas essas fotografias representativas e, em seguida, elas foram convertidas em imagens binárias e, posteriormente, analisadas no software ImageJ, que fornece vários parâmetros texturais que foram analisados depois, né, incluindo o parâmetro D0, que é o parâmetro de análise fractal. Bom, partindo para os resultados, então, vou falar primeiro das brechas de falha, tá? Então, na Serra da Bodoquena, que é onde elas afloram, a gente pode ver aqui essa seção colunar levantada, né? Então, na base, a gente tem aqui as rochas do Grupo Corumbá, então, da formação Bocaina, a formação Tamengo, né, a base, com as brechas sedimentares, e no topo elas são truncadas pelas rochas de falha, né, as rochas da falha Veneza, as rochas cataclásticas. A gente pode ver aqui na figura A,
que a principal característica distintiva delas, das outras brechas, é que elas possuem matriz foliada. Então, tem cristais de calcita aqui orientados, né? E aqui na figura B, a gente vê que tem fragmentos que foram falhados e fraturados, né? Indicando aí o processo de cataclase e rotação. E, bom, e o que é interessante dessas brechas de falha também é que elas possuem diferentes características a depender da zona da falha em que elas se encontram, se mais próximas da zona de dano ou se mais próximas do núcleo. Mais próximas da zona de dano, a gente tem uma rocha com essa característica aqui, ou seja, uma matriz incipiente, bastantes fragmentos, né, com contatos entre si, de dolomitstone, a matriz é calcítica. E à medida que a gente vai avançando em direção ao núcleo da falha, começa a ter uma matriz mais desenvolvida, uma matriz foliada, e todas os classes rotacionados que eu mostrei antes, né, os fragmentos de dolomitstone. Essa fotografia aqui já é mais no núcleo, mais próxima do núcleo da falha, onde a gente vê que predomina, então, de fato, a matriz e há poucos fragmentos, né? E nessa fotografia a gente pode ver também que há precipitação de calcita espática em veios, tanto nos fragmentos quanto na matriz da brecha. Uma coisa interessante é que a matriz ela sofre deflexão ao redor dos fragmentos maiores, né? Inclusive os próprios fragmentos sofrem deflexão ao redor de outros maiores, como a gente pode ver nessa foto aqui de cima. E no microscópio, aqui nessa figura A, a seta amarela indica então um fragmento de dolomitstone e a seta vermelha uma porção mais rica em matriz foliada, né, fina. E na figura B, é uma foto já de uma porção que é lá no núcleo, então já é um ultracataclasito, praticamente não tem mais fragmentos, e a seta azul indica então um local com mudança de granulação, mais grossa no topo e mais fina na base. Ainda falando das brechas de falha, então, como resultado agora daquelas análises de imagem, o que eu obtive foi uma correlação, aqui na figura A, como a gente pode ver, entre a porcentagem de matriz em cada fotografia e o parâmetro D0, que eu falei que é o parâmetro de fractal, que está, em última análise, associado à cominuição dos fragmentos. Então, a gente vê que quanto mais próximo do núcleo da falha, ou seja, quanto mais matriz, menor é o D0, porque os fragmentos já foram cominuídos de tal forma que eles passaram a compor a matriz, né? E o oposto também é, para a zona de dano, também é observado. Aqui na figura B, a gente vê como resultado também uma correlação positiva agora entre o D0 e o tamanho médio dos fragmentos, em centímetros. Ou seja, quanto maior o D0, ou seja, quanto mais próximo da zona de dano, maior é o tamanho médio dos fragmentos, né? O que era de se esperar, porque com a progressão da cataclase, a gente tem a cominuição cada vez maior dos fragmentos, que ficam menores. E outro resultado interessante é que o arredondamento, ao longo de toda a falha, ele se encontra estabilizado. Ele não aumenta nem diminui, né? Então, não tem uma correlação estatística. Ele se encontra estabilizado em torno de 0,6. Bom, agora eu vou falar das brechas sedimentares, né? Primeiro na região da Serra da Bodoquena. Então, já mostrei aquela coluna estratigráfica com as duas faces de brecha, né? E onde a estratigrafia pode ser melhor observada foi no Morro da Mina Ori. Então, esse aqui em Bodoquena, Mato Grosso do Sul. Então, esse aqui é o Morro da Mina Ori, tá aqui a mina. E a brecha pode ser verificada o seu contato basal com a formação bucânea, né? Então, a brecha iniciando aí a formação tamênica. Nessa foto da esquerda superior, eu tenho a brecha, então, uma face para brecha, né? Com classes pequenas. Uma alteração de molibdato de amônio aqui, amarela, indicando presença de fosfato no arcabouço, né? Então, tem classes de fosfato, rochas fosfáticas. E embaixo aqui, um clasto um pouco diferente, né? Que é um clasto de Oid Greenstone, que eu vou mostrar em lâmina agora também. Então, está aqui algumas fotos de lâminas petrográficas. Então, na primeira aqui, a gente tem justamente o contato entre a matriz da brecha e o clasto de Oid Greenstone, inclusive esses oides gigantes que são característicos da formação vulcânica. Na segunda aqui, é uma lâmina da brecha mesmo, né? Então, a gente pode ver que na matriz predomina tanto a dolomicrita quanto grãos de quartzo em fração areia, e as setas amarelas indicam, então, clastos de dolomitstone. Aqui na figura 3 e 4, a gente tem são fotos da matriz da brecha e a gente vê como os processos diagenéticos foram heterogêneos, porque na 3 a gente tem uma recristalização da matriz bem ampla, então aqui a seta amarela indicando um cristal de dolomita espática zonado e a seta vermelha indicando um cristal de quartzo. Enquanto que na figura 4 aqui a gente tem a matriz também, porém com bastante dolomicrita, né, e recristalização parcial só. Bom, falando dessa mesma brecha ainda, né, na base da Tamengo, só que agora indo para Corumbá, lá 250 km para norte aproximadamente,
essa foi a seção colunar levantada na ferrovia noroeste do Brasil, na qual a estratigrafia pode ser bem observada também. Então, o contato basal com os dolomites da formação Bocânia e o contato superior com os oids, vexstones, peckstones e grindstones da formação também. Né? Nessa seção, o que a gente observa de diferente é agora são classes de embasamento ígneo metamórfico, então classes de granitoide, quartzito, gneisse, que ocorrem aí pelo menos até a primeira metade da brecha. Depois predominam classes sedimentares, né, arenito, dolomitstone e silexito. A gente também tem nessa seção o sutil afinamento para o topo, na seção inteira, né, do corpo de brecha, e a diminuição da proporção clasto-matriz, caindo de 70% para 30% aproximadamente, indicando que na base é uma ortobrecha, né, e no topo é uma parabrecha, então o arcabouço fica mais solto. Ainda em Corumbá, essa aqui agora é o resultado daquela contagem que eu mencionei, né, contagem que foi feita em quatro posições estratigráficas ao longo do corpo de brecha, então na base, médio inferior, médio superior e superior, e o que a gente vê é que não tem uma variação tão grande dependendo da estratigrafia. O que tem, porém, é uma variedade muito grande, né, então a gente tem classes de quartzito, perito, granitoide, gneiss, dolomito, silexito calcário, calcítico, enfim, uma variedade bem grande, bem interessante, essa é uma característica particular dessa brecha. E aqui para ilustrar, então, um clasto de granito, granitoide, né, anguloso, grande, né, na verdade dois, e aqui uma porção com calcita espática, indicando talvez uma cimentação tardia. Bom, partindo para as discussões, então, interpretações, para as brechas de falha, então, o modelo gerado, então, é que essas rochas sofreram, então, a típica evolução de rochas carbonáticas de falha, com o acréscimo de ter gerado matriz foliada, que não é tão comum, e dedolomitização da matriz. Dedolomitização é a substituição de dolomita por calcita, que teria ocorrido porque só com a diminuição física dos fragmentos não alteraria a mineralogia. Né? Então, a gente parte de uma rocha fraturada, aqui uma rocha hospedeira, a própria brecha sedimentar, ou uma camada de dolomito da formação Bocânia, que começa a ser comminuída e começa a formar uma matriz com o aumento da cataclase. Então, a gente tem a foliação da matriz, né, a diminuição dos fragmentos, falhamentos e fraturamentos, e no último estágio D, a gente tem a precipitação de calcita em veios, tanto na matriz quanto nos fragmentos, como mostrei naquelas fotos. Então, esse é o modelo de evolução temporal espacial para essas rochas. Falando das rochas sedimentares, né, das brechas sedimentares, suas características sedimentares são de estrutura caótica, classes de formas e tamanhos variados, contatos irregulares e predomínio de matriz na maioria dos afloramentos. Né, então, essas características são compatíveis com fluxos de massa submarinos, ou seja, slumps, slides e debris flows. Né, então, fluxos coesos ou não, que ocorreram para depositar essa brecha. Né, então, esse seria o modelo interpretado, que teria ocorrido um rebaixamento do nível do mar, então expondo aqui no topo do talude esses sedimentos, né, que estão instáveis, e a partir de vários processos podem ser ativados, então, esses fluxos de slumps, slides e debris flows, com a brecha sendo depositada, então, na base do talude. Né. Isso teria ocorrido em slope uprons, então, de maneira bem contínua, com grande continuidade lateral. Né. Falando da proveniência da brecha basal da formação também, o que eu fiz foi tentar correlacionar, né, corresponder os tipos de clasto com a provável rocha-fonte que eles representam. Então, por exemplo, os clastos de dolomito, fosforito, silexito e oide greenstone são provavelmente provenientes da formação Bocânia, porque essas rochas são fáceis da formação Bocânia, e isso foi feito para todos os tipos de clasto. Né? E a conclusão que eu cheguei foi que a formação Bocânia, então, contribuiu para a maior parte dos clastos da brecha, em ambas as localidades, né? E na região de Corumbá, a gente tem uma contribuição importante também do embasamento cristalino, em Corumbá. E menor proporção, a gente também teria a contribuição da formação serradinho, principalmente com os clastos de arenito. E para finalizar aqui, então, o contexto tectônico da brecha da formação Tamengo, ela pode estar associada à tectônica compressiva, né? E a inversão da bacia Corumbá. Então, a gente teria nesse primeiro momento aqui a deposição da formação Bocânia em plataforma carbonática barrada por estromatóides, em provável margem passiva. No momento B, a gente teria, então, o início da inversão, então, o início aqui dos empurrões, né, que dão origem à inversão, na qual teria a desestabilização desse modelo A e a formação de slopes, na qual a brecha teria se formado com grande continuidade. Né. E no último momento, já com a
com o Foreland bem desenvolvido e com a migração do orógeno para o oeste, a gente teria a deposição da formação Tamengo já em contexto de rampa carbonática aqui no Forbund. Porém, isso precisa de mais métodos para ser investigado, né? E a tectônica, a deposição da brecha em tectônica distensiva também não pode ser descartada. Bom, então as conclusões são que na Serra da Bodoquena ocorrem brechas sedimentares do grupo Corumbá e brechas tectônicas associadas a falhas inversas, né? As brechas tectônicas seguiram aquele modelo que eu mostrei de cataclase, né, de evolução de rochas de falha, com dedolomitização da matriz. 3. A brecha sedimentar teria sido formada por slumps, slides e debris flow submarinos a partir de rebaixamento do nível do mar. 4. As unidades inferiores atuaram como rocha-fonte para a brecha. Então, principalmente aí a formação vulcânica, como eu mostrei, e o embasamento cristalino em Corumbá. E 5. A deposição da brecha pode ser associada à tectônica compressiva, apesar de a deposição em tectônica distensiva também não poder ser descartada. Bom, essas foram as referências. Queria agradecer a familiares, amigos, ao professor Bogiani, à FAPESP, ao IGC USP e a todo mundo que assistiu até aqui. Muito obrigado. Obrigada, Henrique, pela sua apresentação. A gente tem aí uns 5 minutos para dúvidas, para perguntas, curiosidades, antes da banca se retirar para a arguição. Se ninguém quer se manifestar, Wagner, acho que você pode mandar o link para a gente já. Pronto, obrigada. Alô, a sala está pronta? Estou ouvindo ninguém. Alguém está me ouvindo? Estamos te ouvindo e te vendo. Estamos aqui. Estou no horário, porque a gente terminou agora uma... Isso, tem um minutinho. Tem um minutinho, beleza. Sim, tem um minuto. Então vamos lá, deixa eu ver aqui. Vamos começar então, Karina. Você tem um minutinho a mais para você ficar bem tranquila. Essa é a apresentação então da Karina, que tem como orientadora a professora Maria da Glória e como examinadora a professora Lucilene. Deixa eu ver aqui só um detalhe. Então, Karina, você tem. Você começa agora. Posso apresentar já? Presto. Nossa, eu estou perdido aqui. É, 15h40, né? Isso. Então, você tem 15 minutos de apresentação e 5 de perguntas. Pode ficar à vontade, Karina. Ok. Vocês estão vendo? Sim. Sim. Vou tirar esse aqui. Vocês estão me ouvindo certinho? Tá ótimo. Então, boa tarde a todos, todo mundo que está assistindo. Eu vou apresentar meu trabalho de formatura. Sou a Karina, minha orientadora foi a professora Maria da Glória, meu orientador foi o Carlos Mazoca. O título do meu trabalho é Caracterização de Geossítios como Registros da História Geológica, um estudo em São Sebastião com uso de tecnologias geoespaciais. Uhum.
Então, a costa sudeste do Brasil, ela vai registrar em suas seções geológicas uma evolução complexa e associada com a formação neoprotozoica do Gondwana Ocidental. Então, aqui nesse esquema, a gente tem essa configuração tectônica, né? Então, a costa do Brasil vai estar associada com o sistema orogênico Mantiqueira, e vai estar registrando diversas seções dúcteis associadas com esse processo. Posteriormente, com o rifteamento ao Cretáceo e a formação do Atlântico Sul, a gente vai ter uma série de feições rúpidas associadas nessa região, com o magmatismo Serra Geral em chama de diques. Posteriormente, também temos uma evolução sedimentar e geomorfológica que é atuante até o recente na região. Então, nesse contexto de toda essa evolução geológica, o litoral norte do estado de São Paulo tem sido foco de inventários do patrimônio geológico, com os objetivos principais de caracterizar, compreender, promover e preservar os melhores registros dessa evolução. Então, o contexto, né, do patrimônio geológico, ele vai estar aí totalmente atrelado com o termo da geodiversidade, que é um termo que vai descrever a variedade dos elementos geológicos que ocorrem no planeta, tanto os produtos, né, como as rochas, os minerais, os fósseis, tanto também os processos, os sistemas, as estruturas, né, incluindo a geomorfologia, a hidrologia, os solos, e, enfim, toda essa variedade abiótica da natureza, né, se contrapondo com a variedade biótica pela biodiversidade. Então, alguns elementos dessa geodiversidade, eles podem apresentar um valor científico elevado, né? Então, a partir do momento que você tem esse entendimento desses locais e do que ele representa no sentido de entender os processos que ali ocorreram, eles vão ser registros relevantes da história do planeta. Então, esses são chamados geossítios, e eles fazem parte do patrimônio geológico de uma região. Então, aqui a gente tem esse quadro de brilha, vai estar aí colocando essa associação do patrimônio, né, com geossítios e a diversidade na natureza. Além disso, outros elementos da geodiversidade podem apresentar outros tipos de valores, que não só o científico, como o geoturístico e educativo. E esses locais, todos esses locais que apresentam, né, esse tipo de valor da geodiversidade, ele vai ser passível de procedimentos de geoconservação, né? Que são procedimentos específicos que começam aí com inventário, com avaliação, então aqui a pesquisa geológica vai estar inserida nesse contexto, e uma posterior conservação, promoção e monitoramento desses locais. Visando aí principalmente preservar, né, esses locais de relevância para a ciência e para a sociedade. Então essas pesquisas de geoconservação, ela é parte integrante da diversidade da natureza, da conservação da natureza, né? Então, elas são muito importantes porque elas vão visar uma implementação de políticas públicas e de gestão territorial, né, de maneira sustentável. Então, visto essa necessidade, né, de aprofundamento nessa área, pesquisas vêm sendo desenvolvidas no Brasil e no mundo. Então, nesse contexto, o objetivo central do meu trabalho vai ser caracterizar um desses geossítios, que é o geossítio Budãs, do Ilhote de Camburizinho, localizado na praia de Camburizinho, São Sebastião, aqui a gente tem a localização, e a partir desse estudo, então, contribuir com a valorização do patrimônio da região. Esse geossítio, ele faz parte do inventário do litoral norte e do estado de São Paulo, porém ele precisava de estudos mais aprofundados, né, para reiterar ele como um geossítio. Então, o método principal dessa caracterização foi uma combinação de técnicas de trabalho de campo clássico, né, como análise estrutural e petrolográfica, com o uso de produtos geoespaciais que foram aí gerados a partir de imagens de VANT, né, veicular não tripulado. Esses produtos também são utilizados para fazer a disseminação desse local. Um complemento do meu trabalho foi analisar o contexto desses produtos nas geociências como um todo para ter uma noção do panorama atual, né, de como ele está sendo utilizado atualmente. Então, o litoral norte do estado de São Paulo e o geossítio, né, está inserido na faixa ribeira central, que a faixa ribeira é o segmento central, né, do sistema orogênico Mantiqueira, ela é um dos orógenos neoproterozoicos dessa amalgamação do Gondwana. Então, aqui a gente tem o mapa da estruturação tectônica da faixa ribeira, de Hebron, 2017. Então, nesse caso, o litoral norte ele vai estar aqui inserido no terreno oriental dessa faixa, que é o terreno mais recente, que foi amalgamado mais recentemente. E essa faixa, então, ela é resultado de colisões diacrônicas que envolvem arcos magmáticos, microcontinentes e a margem sul do paleocontinente São Francisco. Então, mais especificamente, né, o litoral norte vai estar inserido nessa unidade vermelha, que é o arco magmático do Rio Negro. Então, aqui a gente tem um mapa geológico especificamente dessa área de estudo. Então, aqui a gente tem o geossítio, a localização dele. Esse mapa ele vai estar inserido nos depósitos recentes, então ele não está representado, mas ele está associado com essa unidade azul, que são os migmatitos paraderivados. Nesse mapa, a gente também percebe a associação desse geossítio com a estruturação regional,
de campanha em Mafra. Então, eles definiram uma estrutura para essa região, uma flor positiva, que vai estar aqui associado com essa zona de cisalhamento, principalmente a zona de cisalhamento Camburu, que está bem próxima aqui do geossítio, uma zona de cisalhamento destral. Então, aqui a gente tem um modelo dessa estrutura, aqui um corte NWSE. A gente percebe, aqui tem a zona de cisalhamento Camburu, que é essa daqui. É, então, a gente percebe que a foliação, ela vai convergir para essa zona de cisalhamento e vai ficar verticalizada, né, próximo aí do eixo dessa estrutura, e vai ficando mais horizontalizada conforme chega nesse cavalgamento São Sebastião. O geossítio, ele vai estar inserido aqui próximo do eixo dessa estrutura. E é uma estrutura associada com a deformação dúctil e o regime transpressível da faixa ribeira nesse local. É, então, aqui o processamento, né, dos produtos que foram utilizados nessa pesquisa, eles foram feitos utilizando, então, o modelo DJI Phantom Pro 4. É, e essas imagens obtidas do afloramento foram posteriormente processadas no Agisoft PhotoScan, que é um software que vai utilizar aí a técnica de Structure Full Motion. É uma técnica de fotogrametria digital que ela vai se basear basicamente na produção de diversas imagens de diferentes posições e ângulos de um objeto estático, no caso é o afloramento. Essas imagens têm que ter uma sobreposição em comum para que o software consiga gerar esses produtos. Então, foram feitos dois voos para conseguir gerar todos os dados necessários do geossítio. Foi feito um voo chamado voo estruturado, que é um voo que aqui a gente tem um exemplo, né? Ele é feito numa malha definida do geossítio, aqui a gente tem o geossítio. Aqui já no software, né? Então, a gente tem aqui a posição e o ângulo das câmeras. Então, aqui, essas aqui que estão horizontais são o voo estruturado. Em volta, aqui a gente tem outro tipo de voo, que é o voo circular, que ele é feito manualmente, circulando o afloramento. Então, aqui a gente tem uma nuvem de pontos esparsas, que é a primeira nuvem de pontos geradas no software, né? Então, ele vai ler os pontos em comum para reconstruir o ambiente tridimensional. Posteriormente, ele gera uma nuvem de pontos densa. E por fim, ele gera aí um modelo tridimensional texturizado. Então, a partir desse método, né, também além do modelo 3D, a gente vai gerar os fotomosaicos que foram utilizados nessa pesquisa. E, além disso, também foram geradas imagens panorâmicas. Então, aqui é o geossítio, ele é um ilhote, né, é uma ilha de dimensões pequenas, tem a extensão de 200 metros por 120 de largura. Ele tem aí a direção NSW. É, então, essa é a imagem ortorritificada, né, que foi gerada do geossítio. Essa imagem, ela vai corrigir os pixels para a direção vertical, numa projeção ortogonal, então, como se fosse um mapa mesmo da região, porque todas as medidas e as distâncias têm os valores reais. É uma imagem de alta resolução, ela tem 2,25 centímetros por pixel. Então, com esse produto, a gente consegue ter uma visão das estruturas muito melhor, assim, de padrões estruturais muito, né, mais visível do que apenas com o campo, com a visão de campo. Então, ela foi um complemento muito interessante para a gente conseguir visualizar. Aqui a gente tem as principais feições estruturais, né, desse geossítio que dá o nome, que são os budãs. São essas feições alongadas e estiradas nessa porção SW. Então, a partir dos dados também de campo, fizemos um mapa geológico. O geossítio, então, ele é composto basicamente por biotito ortognais, né, como encaixante. Os budãs, então, a gente consegue ver que eles ocorrem em diversas escalas, ele tem esses padrões totalmente estirados e deformados, e eles ocorrem em duas litologias. Então, essa preta aqui é a predominante, é o biotito anfibolito, e essa vermelha aqui vai ser o xisto, tá? Além disso, a foliação metamórfica, ela é de alto grau, ela tem aí uma direção média, altitude média de N60E 80 NW, chegando a subvertical, e ela também é paralela ao geossítio, também aos budãs. Tá? Além disso, a gente vai ter também, então, essas porções altamente fraturadas, que não é homogênea, ocorre em apenas alguns locais, e o dique basáltico aí de 80 metros de extensão. Eu vou detalhar melhor cada litologia. Então, é encaixante, né, o biotito ortognais, granulação fina média, mineralogia principal, quartzo, biotita plagioclase, localmente com feldspato, apresenta um bandamento gnásico incipiente. Então, aqui nessa foto de lâmina, a gente consegue ver esses bandamentos milimétricos de biotita e de quartzo feldspato. Textura lipidogranoblástica, principalmente, com domínios lipidoblásticos por biotita também são bem comuns, como a gente vê nessa lâmina aqui. No afloramento, ocorrem muitas injeções pegmatíticas, né, de espessura centimétrica, e elas são muito importantes porque no plano perpendicular à foliação subvertical, a gente consegue ver dobras preservadas, né, dobras fechadas com o eixo subhorizontal,
as quais a foliação de alto ângulo vai ser planaxial. É, além disso, essa encaixante localmente vai apresentar afeições migmatíticas, como a gente consegue ver nessa imagem, tanto estilírio quanto dobras. Então, aqui a gente vê dobras isoclinais, né, caracterizando uma transposição da foliação. Em lâmina, essa porção migmatizada ela vai conter muito mais cafeodisfato e não vai ter recristalização. A outra afeição dúctil, né, marcante, então, são os budãs, o dibiotita fibulito, que é o que mais ocorre, né, predominante. Tem locais no floramento que esses corpos conseguem ser vistos em três dimensões, como nessa imagem. É formada aí por betita, hornblenda, plagioclase, localmente quartzo, granulação fina a média, e tem uma textura principal de epidolematoblástica, como a gente consegue ver bem nessa imagem de lâmina. Então, tem bastante biotita em equilíbrio com a paragênese, né, desses budãs, possivelmente aí devido ao metassomatismo com a encaixante para entrar o potássio no sistema. Então, o outro budã aqui, domínios félsicos também ocorrem bastante nesses budãs, que por vezes ocorrem dobrados ou também budinados. Então, aqui, nessa imagem, a gente consegue ver um domínio félsico centimétrico, né, dentro do budã de fibolita, que está aqui com uma estrutura pinch-in-swell. E aqui embaixo, a gente consegue ver que nesse também budã de fibolita, essas estruturas ocorrem dobradas, né, numas dobras poliharmônicas, devido à diferença de competência dessas camadas. Então, aqui no outro tipo de budã, a gente já vê aqui a diferença textural, né, dos dois. Esse aqui já tem uma granulação média grossa, textura porfiroblástica, porfiroblastos de granada centimétricos, e lepidoblástica também, caracterizando muitas biotitas na matriz. Então, aqui a gente consegue ver nessa foto de lâmina, né, matriz meio orientada, então essas porfiroblastos têm aí uma textura blastopoquilítica, caracterizada por essa foliação interna aqui, que já perdeu continuidade com a foliação externa, devido a uma rotação durante a deformação. Então, as feições rúpteis do afloramento, elas foram caracterizadas também com a ortoimagem, então aqui a gente consegue ver esse mapeamento que foi feito. O dique basáltico, então, ele tem aí 80 metros de extensão, aqui nessa porção NE ele foi totalmente erodido. Aqui nessa imagem mais próxima do dique, conseguimos perceber que ele também tem fraturas internas, né, devido ao resfriamento. E o sistema de fraturas, então, foi mapeado a partir dessa imagem, né, aqui nesse diagrama de Rosetta, a gente consegue perceber as direções médias. Então, aqui, essa família de fratura NE, ela vai ter uma direção média N53Z, foram feitas 209 medidas. A outra família de fratura, então, foi feita 200 medidas, a direção média N66W, e o DIC tem uma direção aí média de N40E. Essa imagem aqui do DIC, né, na lâmina, é um basalto, granulação fina, textura hipocristalina e subofítica. Então, aqui a gente tem uma síntese, né, da evolução geológica. Então, a gente tem essa foto aqui do Vante, dessa porção que tem o predomínio, né, dos budãs. Então, aqui a gente consegue ver os budãs de anfibolito e aqui os de xisto. Interpreta-se que esses budãs de anfibolito, de biotita anfibolito, possivelmente eram antigos diques basálticos, enquanto que os budãs de xisto possivelmente eram antigos xenólitos, né, de uma rocha sedimentar, para gerar o xisto, em uma rocha granítica. Então, todas essas rochas sofreram metamorfismo e deformação durante o ciclo brasiliano, durante a tectônica transpressiva, né, associada com a faixa ribeira, gerando também essa foliação subvertical, N60E, os budãs, que representam, então, o componente tensional nessa colisão, e estão associados, então, com a estrutura em flor positiva, que eles são paralelos ao eixo, né, dessa estrutura. O metamorfismo ocorreu em face do fibolito, né, pela paragênese dos budãs, chegando aqui a anatexia. Então, aqui nesse local, a gente vê onde ocorre essa anatexia, ela é bem localmente. Posteriormente, então, com o rifteamento, né, magmatismo basáltico, a gente tem o registro disso pelo dique e pelo sistema de fraturas. E do quaternário ao recente, a gente também tem a geomorfologia, né, atual da Serra do Mar e das planícies costeiras, que vão gerar o tômbolo e a planície do Rio Camburi. Então, aqui a gente tem o Rio Camburi e o tômbolo, essa feição aqui da Barra de Areia. Então, esses produtos, né, que foram gerados, eles, além de ter esse entendimento e o registro dessa relevância para o local, eles podem promover uma disseminação, né, para a sociedade. Então, foram gerados aqui um passeio virtual com imagens panorâmicas e um modelo 3D. Eu vou mostrar aqui rapidamente para vocês. Foram geradas, então, 5 imagens panorâmicas do GeoCity, visando mostrar tanto ele como também a paisagem. Então, aqui está o GeoCity. Aqui a gente tem a Serra do Mar, a Praia de Camburi, Praia de Camburizinho.
Então, ele também, ele tem essas informações, né, geológicas sobre o local. Então, aqui um exemplo, as rochas no microscópio. Foi gerado, então, visando o público em geral, né, tanto turistas, estudantes, moradores locais, e está disponível no site do GeoEreditas. Então, aqui só vou mostrar as 5 imagens, né, panorâmicas, que foram geradas a fim de circundar o local. Você consegue também dar zoom aqui nas principais estruturas. Então, aqui a gente tem as fraturas, né, bem visíveis, aqui o Budan de afibolito, o Budan aqui de xisto. Também temos o modelo 3D, mas não vai dar tempo de mostrar aqui. E essa última imagem, então, ela consegue ver bem essa estrutura do tômbolo, né? Que é essa barra de areia aqui atrás do GeoSite, ligando ele à praia. Então, esse complemento, né, desse meu estudo, que foi fazer essa análise comparativa, vou sinteticamente aqui apresentar os resultados, tá? Elas foram feitas a fim de ter um panorama atual de como esses produtos estão sendo utilizados nas diversas pesquisas das geociências. Então, foram aí selecionados 198 trabalhos bibliográficos publicados entre 2012 e 2020. Eles foram selecionados, analisados 58 da base de dados brasileira, então são trabalhos publicados no Brasil, e 140 internacionalmente, né, artigos internacionais. Os principais resultados dessa análise foi que o Brasil se encontra em estágios mais iniciais, né, do uso de VANT e Structural Motion para gerar esses produtos nas geociências, enquanto a gente percebe que tem um contínuo crescimento das pesquisas mundiais. Esse crescimento, então, está muito atrelado com o aumento da acessibilidade, né, de VANTs e softwares no mercado, gerando um baixo custo relativo com outras técnicas, como laser scanner, por exemplo, e gera resultados de alta resolução espacial e temporal, permitindo também o acesso a diversos locais que são inacessíveis, né, por outros métodos, e também como glaciais, vulcões, que são bastante usados essa técnica, e apresentam diversas aplicações. As principais aplicações, então, das geociências que a gente viu com o resultado dessa análise foi que são áreas tradicionais ainda, né, de obtenção de dados de superfície, como geomorfologia, geologia estrutural, geologia e engenharia. Porém, áreas mais diversas aí estão começando a utilizar essa tecnologia com o patrimônio geológico e o ensino geológico também, e evidencia ser uma ferramenta promissora nas pesquisas geológicas. Então, as considerações finais. O GeoSite vai sintetizar toda essa evolução regional do Neoproterozoico até o recente. Então, ele vai registrar a partir dos seus processos dúcteis, cúpteis e sedimentares. Então, ele vai ser muito importante para essa região, né, do litoral norte, porque ele representa todo esse contexto de muitos milhões de anos. E a metodologia utilizada nesse trabalho, ele vai mostrar relevante tanto no contexto da caracterização científica, né, do local, quanto para o registro e para a promoção, né, dele por meio da disseminação à sociedade, que é algo muito importante na pesquisa científica, né? E tudo isso é muito importante também para a valorização do patrimônio geológico da região. Então, aqui são as referências utilizadas, aqui agradecer a FAPESP por ter, enfim, obrigada a todos. Eu queria terminar com esse trechinho aqui da Declaração Internacional de Direitos da Memória da Terra, que é chegar o tempo de aprender a proteger o passado da Terra e, por meio dessa proteção, aprender a conhecê-lo. É um novo patrimônio, patrimônio geológico, um livro escrito muito antes do nosso aparecimento sobre o planeta. Obrigada a todos. Obrigado, Karina, pelo trabalho. Nós temos ainda tempo para uma perguntinha, caso alguém queira fazer. Deixa eu sair aqui da apresentação. Bom, e não havendo perguntas, eu vou pedir ao Wagner que nos disponibilize o link para a nossa reunião, da reunião da Karina com a banca. E obrigado a todos pela presença. Bom, então, dando continuidade ao trabalho de formatura, o Cândido está aí. Olá, boa tarde. Boa tarde. Professor Roberto Irata Júnior também está aí.
Falta... Boa tarde. Boa tarde. E falta o Rafael. Antes de você começar a sua apresentação, Cândido, deixa eu fazer a sua apresentação. Então, este é o último trabalho de formatura da tarde de hoje, e vai ser apresentado, então, pelo aluno Cândido Matos Júnior, que teve como orientador o professor Roberto Irata Júnior, do IME, qual nós agradecemos bastante, nós, em nome da comissão do IGC, eu agradeço bastante a sua participação no nosso, um nosso trabalho de formatura. E, e depois, quem vai fazer a arguição, a qual eu também agradeço bastante, é o Rafael Rubro, da Petrobras, que vai nos auxiliar na arguição do seu trabalho, tá certo? Então, o trabalho que o Cândido vai apresentar vai ser o aprendizado de máquinas em geociências para classificação de faces. Então, Cândido, você tem aí 20 minutos no máximo, tá, para apresentar. Depois disso, a gente se reúne numa outra sala para fazer a arguição, ok? Ok. Obrigado. Boa tarde a todos. Vocês estão me ouvindo bem? Sim. Perfeito. Ok. Eu vou só tirar o fone, que é mais fácil para mim aqui. Bom, meu trabalho é sobre aprendizado de máquinas em geociências para classificação de faces. A apresentação se dará primeiro, vou mostrar os objetivos, aprendizado de máquina, a área de estudo, o contexto geológico, né, os materiais que utilizei, os métodos, os dados, os resultados e as conclusões. Bom, os objetivos foram aplicar uma ferramenta computacional de open source de modelo preditivo em geociências para classificação de faces, de modo que eu automatize trabalho de alto custo e de tempo. Também procurei mostrar a importância do tratamento dos dados em um modelo. Isso tudo com base na literatura, fazendo um levantamento bibliográfico de trabalhos que utilizaram um modelo preditivo nessa área de geociência na classificação de faces. Bom, a definição de aprendizado de máquina ela é uma sub-área do campo da inteligência artificial, que procura fazer predições com reconhecimento de padrões nos dados de atributos, ou variáveis preditivas, preditórias, ou variáveis independentes, ou o que a gente chama de features, no inglês. Isso tudo através de um uso de métodos de aprendizado estatístico. E o ramo do aprendizado de máquina é o supervisionado, que é o que eu utilizei nesse trabalho. O que consiste esse aprendizado supervisionado? Dado um conjunto de perfis geofísicos, com suas respectivas features, correspondentes à interpretação de faces, eu aplico um modelo de algoritmo de máquina, esse conjunto de dados, eu treino o modelo, eu valido o modelo, eu testo no meu treinamento mesmo o meu modelo, ver se ele está tendo um desempenho positivo. Depois eu aplico o meu modelo aos dados de que eu não tenho informação de classe nenhuma, e assim eu faço a classificação. A área de estudo é no estado do Kansas, no estado dos Estados Unidos, no sudoeste do Kansas, e é uma área já que explora muito tempo gás, desde a década de 60, é o Panama Field, fica no sudoeste do estado. E lá tem uma base de dados que a Universidade do Kansas utiliza, eles utilizam para base de dados, para treinamento, para criar modelos, e de modo que em vermelho, são os pontos que eu não tenho, os pontos vermelhos que eu não tenho informação nenhuma, e em triângulo, são os postos que eu tenho informação de classe litológica. Então, eles utilizam essa base para fazer predições. Na estratigrafia do Panama Field, ele se caracteriza, se localiza no grupo Consul Groove, do Permiano. A gente vai encontrar rochas de faces marinhas, siltitos, carbonatos, dolomíticos, mudstone, paxton, xistos marinhos, e também faces não marinhas de siltitos grossos e finos e arenitos também. Bom, o material que eu utilizei foi linguagem Python, as bibliotecas do Python, NumPy, Pandas, Seaborn, Matplotlib,
são ferramentas que utilizam para visualização de cálculo numérico, visualização de dados. É, o próprio aprendizado de máquina já tem uma biblioteca já específica, que é o Scikit-Learn, e a biblioteca Pandas para desenvolvimento de tabelas, de construção de data frames, Matplotlib para visualização dos dados, gráficos. Os métodos, eu processei os dados, né? Fiz o tratamento das features, os dados brutos, em dados que o meu modelo consiga trabalhar. Separei as features mais interessantes, verificando ruídos, verificando se tinha outliers, verificando se tinha dados ausentes, discrepantes. E também eu fiz uma técnica de feature engineering, que depois eu vou explicar o porquê eu utilizei, para criar novas features a partir de features que eu já tenho. O algoritmo que eu utilizei, que teve um desempenho bastante interessante, foi o Gradient Boosting, que é o chamado método Ensemble de árvore de decisão. É uma combinação de... O Ensemble, porque ele é uma combinação de algoritmos, uma combinação de modelos, perdão, que produz um único resultado. De modo que eu classifique as minhas features, comparando valores de thresholds, separando essas features, comparando em relação aos thresholds, que é o valor dos valores limites, em determinadas classes, no caso são as rochas, né, em determinado grupo de classes. Isso tudo é feito através de uma otimização de uma função de custo, que eu faço para... Eu minimizo essa função, o algoritmo ele tem esse papel. Eu também fiz a validação cruzada, K-fold, que no caso K é igual a 10, eu usei 9 postos de treino e 1 posto de teste. Ou seja, eu treinei meu posto com 9 postos e testei 1 posto de teste. Fazendo a validação, medindo a acurácia através das classificações, métricas de classificação, né, acurácia, precisão, recall. E dentro desse sistema eu procurei comparar e validar o meu modelo para depois rodar os dados de teste. Eu ajustei os hiperparâmetros também, que lidam com a parte complexa do modelo, contornando viés e variância, né, do meu modelo. O compromisso viés e variância. O conjunto de dados são 10 postos de treino, são 10 postos, em torno de 4.149 informações de postos, e 2 postos de para-teste, que é o que eu quero predizer. Bom, aqui são as features que eu utilizei no meu problema. Cada feature vai me fornecer uma propriedade da rocha: litologia, argilosidade, hidrocarboneto, volume de rochas, porosidade, densidade, presença de hidrocarbonetos leves, volume, massa atômica, média dos minerais. Isso tudo para a equipe, né, de exploração de gás, de petróleo, é importante no campo. A tabela de dados do Pandas, né, as colunas que foi gerada através do Pandas, que são meu dataset. A coluna representa as features, os atributos, e as linhas são minhas, todas as informações dos meus postos. Aqui são as faces, de 1 a 9, associadas a números inteiros, né, e associadas também no, na parte gráfica a cores, né, e as faces adjacentes, as faces vizinhas a essas faces, de 1 a 9. Aqui é um exemplo do perfil geofísico. Você tem os 5 features e o seu posto interpretado já com a sequência litológica de faces. A distribuição dos dados de treinamento. A gente percebe que existe mais siltito, mais siltito fino e mais siltito grosso do que em relação às outras classes. Isso pode também ter causado algum problema, vai ter causado algum problema, depois eu vou explicar. E também o dolomito, que é em menor número. Você tem muitas classes com muitos dados e poucas classes. E outras classes com poucos dados, poucas informações. Aqui as taxas de cada perfil de poço. São poucos poços que têm todas as classes. E os atributos dos perfis, né?
as features de cada, as atributos de cada poço. Então, assim, a gente percebe que tem a variável efeito fotoelétrico que está faltando em 3 poços. Então, a gente pode completar esses dados com a média, fazendo uma regressão, prevendo esses valores. No caso, eu optei por fazer a média, né, de todos os valores de efeito fotoelétrico, mas existem outras formas, resultados semelhantes. Aqui é a correlação de features, distribuição de features, features de classe do meu conjunto de dados. A gente pode perceber aí uma sobreposição de dados, de forma que eu não consigo classificar, separar de maneira eficiente. As minhas features, elas estão totalmente agrupadas, em sobreposição. Eu não consigo saber se determinada feature possui se é da face 1, se é da face 2, da face tido, da face carbonato. Então, aí que é a importância do tratamento dos dados, né, que foi preciso fazer. Você tem que separar as features, tem que criar novas features, no caso que foi o Feature Engineering, para poder atenuar esse quadro difícil análise para o meu modelo. Porque se o meu modelo for analisado assim, ele vai ter uma baixa performance. Foi gerada uma matriz de confusão dos dados de treino, né? Essa matriz de confusão vai me fornecer o quanto que o modelo acertou na diagonal da matriz, de forma que quando eu tenho mais informação de classe, ela teve uma maior acurácia em relação às outras classes. Isso está totalmente desbalanceado. Classe que eu tenho menos informação teve uma baixa acurácia em relação ao seu título e o grosso e o título fino. E esse matriz de confusão é sim o tratamento dos dados. Quando eu trato os dados, a gente percebe um aumento da acurácia, o quanto meu modelo acertou. Meu modelo acertou mais ainda, continua acertando mais em classe que eu tenho mais dados, mais informações. Modelo preditivo, aqui, sem tratamento dos dados, meu modelo preditivo à direita, né? E o meu modelo verdadeiro à esquerda. Então, esse é um posto de treino. Como que meu modelo desempenhou em relação ao posto verdadeiro, né, sem o tratamento de dados. Só que quando eu trato os dados, eu melhoro de maneira significativa, ele acerta mais intercalações, mais detalhes, né. Aqui é o posto, aqui eu já aplico meu modelo de teste, né, os dados de teste, como que eu quero predizer esse objetivo da análise. Então, à esquerda é o meu modelo preditivo e à direita é o meu modelo verdadeiro. A gente pode perceber que as intercalações, ele não conseguiu interpretar muito bem as intercalações. Em alguns casos ele interpretou, outros não. Onde tinha intercalação, ele não considerou. Onde não tinha intercalação, ele considerou. A parte mais profunda, ele acertou mais do que a parte mais rasa. A mesma coisa esse outro posto também de teste. Teve um desempenho semelhante, mas as intercalações ele teve bastante dificuldade. Bom, as conclusões. Os melhores resultados foram atingidos quando eu processei os dados. Essa é a parte mais importante do trabalho, antes de rodar qualquer modelo. Quando eu trato os dados, quando eu separo as features que eu quero trabalhar, quando eu analiso elas e vejo, comparo, vejo se criam mais features ou não, se precisa de menos features. E quando a gente percebe esse tratamento, a acurácia aumenta de maneira significativa. O Gradiente Boost é um modelo que teve um desempenho melhor do que os outros algoritmos, que redes neurais, máquina de vetores suporte, florestas aleatórias, Ada Boost. Então, ele teve um desempenho melhor. A gente percebe que a gente precisa de mais dados, né? O modelo classificou as classes com mais dados, então seria melhor mais dados. E também o balanceamento de classes, né? Que não foi feito, fica até um trabalho futuro para eu balancear essas classes e ver como que o modelo, quando eu tento atenuar essa relação, essa diferença de litologia de informações de uma determinada classe em relação à outra. A dificuldade em diferenciar classes com controlometria, ele tem dificuldade em classificar surtito, arenito, muita dificuldade.
em arenitos também, sítios finos, grossos, teve muita dificuldade. Só que ele não confundiu faces marinhas com faces não marinhas, vice-versa. Ele desempenhou bem, ele soube separar o que é um carbonato do que é um sítio e predizeu bem o modelo. A acurácia aumenta de maneira significativa as faces quando considero as faces adjacentes. Quando eu considero um grupo de faces vizinhas, o meu modelo desempenha ainda melhor. O Hall, ele conseguiu uma porcentagem, esse autor, de quase 93%. Isso é interessante para a indústria de petróleo, né? Quando você desempenha bem. Os meus dados, a gente percebe também que a implementação é bastante interessante, porque para a indústria, para automatizar trabalho de alto custo e muito tempo, é interessante em tempos de que a gente está em processo financeiro, econômico deficitário. Então, essa é uma maneira interessante de implementar a inteligência artificial, apesar de máquina. Então, é uma área que está crescendo bastante, a indústria está começando a olhar, a verificar que é importante essas análises. Estão as referências. Muito obrigado. Muito obrigado, Cândido, pela apresentação. Nós ainda temos tempo para perguntas. Se a plateia que estiver assistindo tiver a fim de perguntar, mande as suas perguntas, podem abrir os microfones. Irene? Oi. Se não houver perguntas, eu só gostaria de agradecer ao Rafael Rubo por ter aceito o nosso convite da Comissão de Trabalho de Formatura e também ao professor Roberto Irata pela orientação. Antes de vocês passarem para a lição. Eu que agradeço o convite também, pessoal. Obrigado. Então, se não tiver nenhuma pergunta, nós vamos aguardar o Wagner, que vai mandar o link para que a gente possa se retirar e ir para a sala de arguição. Então, aproveitando, participe agora. Então, tá, pessoal, muitíssimo obrigado pela presença de vocês. Em nome da Comissão de Trabalho de Formatura, eu agradeço a todos aqueles que assistiram todos os nossos trabalhos desse ano. Obrigada, pessoal. Muito obrigado. Tchau.